Olha, você quer assistir matérias, você quer mandar sugestões, você não assistiu nenhuma matéria hoje, vá no nosso YouTube, Esporte Campeão é Seu, nas nossas redes sociais, @ Esporte Campeão é Seu, Facebook e Instagram. Olha, ô Fininho, eu quero dedicar os programas aniversariantes, cadê a lista? Vá quebrar ossos, delícia, o que você acha? Agora piscinês. Até o meu piscinei, até jogador, vamos ler comigo? Vamos lá? Eu queria dedicar este programa, mais pra cá esse ridículo, mais pra cá, ridículo. Eu queria dedicar este programa aos amigos do Esporte Campeão. Pedro Vasconcelo. É Pedro Cardoso. É. O outro é Paulo Vasconcelo, da Luta Olímpica. Obrigado, viu? O Demos Corrêa, nosso querido Dema. Silvio Camelo, deputado. João Carlos Rosendo, do Sindeval, junto com Nelito e Sidney, também do Sindeval. Henrique da Gaviões, o cara que fez a música. Isso. Kleber Costa, nosso vereador. Flávio Gomes de Barro, diretor do CAI, Clube de Amigos de Pioca. Maxonei, também do Sindeval. Roberto Alexandre Sindeval, que é sindicato da indústria varejista de Alagoas. E também João Batista de Moura Filho Popular. João Bilola, ridículo. João Bilola, abraço. Parabéns. Isso. Tá dispensado. Obrigado. Você leva meu óculos? Você leva os aniversariantes? Obrigado. Deixa pra mamãe. Pra esposa. Beijo, amor. Pião. Beijo, amor, à direita. Ela não é sua noiva, não, ridículo. Ela é sua esposa. Gente, com esta dedicação aos aniversariantes da semana, ficamos com mais um Esporte Campeão. E espero que vocês tenham gostado. Assista agora o Caixote. Beijo no coração de todos vocês. Tchau. Feliz final de semana. Valeu. Quando eu quiser. Aê, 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 aê. Uhul. Amiga. Parou. Eu vou falar agora na passagem, viu? Alibaba. Fazendo aquela forcinha e sem pano, né? A modalidade de toque. Lindo, lindo, lindo. Vai, passa, oxi. Vai, 3-2-1, valeu. E se eu sou jogador e não quero? Vai obrigar o jogar por quê? Na perna esquerda, ele tá parado! Quem é melhor goleiro? O goleiro é muito ruim. Ui! Ui! Vou mandar. Ui! Ui! O passe dele pode levar de graça. Quem quiser. Ninguém sabe de nada. Não, então, e ainda é metido a goleira, né? Porque parece mais o Tafarel. Quem vai jogar voleibol? Eu sozinho boto minha vida em perigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Tá vendo? Pense numa perna. Da carne é por dentro do osso. Ridículo, lá. O ridículo do Baracho, achando que a altinha não era suficiente, foi fazer jiu-jitsu. Pau. Gratidão. E essas crianças, bicho, que chamaram ele de pé o chuchu, como foi isso, hein? Esporte Campeão. Oferecimento SESI, Serviço Social da Indústria, Arte Cores, Impressão Digital, UNJ, Nada Pode Parar Seu Sonho e Santa Juliana, a que melhor qualifica.